Pode uma coisa pra gente. Em resumo, como conversar com um fascista? Vocês têm algum em casa? O fascista potencial é aquele sujeito, por exemplo, com quem a gente não consegue conversar. Ele já não gosta de uma conversa. Fala, gente, beleza? Quer dar uma palavra pra meu blog? Cara, eu falei, só também, cara. Que isso, velho? Que isso, mano? Que isso, velho? Com quem a gente não consegue conversar. Jean, você se sentaria à mesa com Jair Bolsonaro para discutir a aprovação de um projeto? Não. Algum dia vocês poderiam fazer as pazes? Eu aceito conversar com ele, cara, sem problema nenhum. Porque o fascista potencial, por exemplo, ele já não gosta de uma conversa. Você acha que um dia vai dialogar com Jair Bolsonaro? Ah, não. Acho dificílimo. Ele não gosta. Quer responder uma pergunta aqui sim, sobre o seu jornal aí, Causa Operária? Fala uma coisa, esse jornal é marxista? Ele não gosta. É, ele tá com medo de pergunta, velho. Pô, eu quis responder aqui pra mim, velho. O fascista, ele não gosta de ampliar os horizontes. Em hipótese alguma? Em hipótese nenhuma. O que que tem no Jean Willis que as pessoas não gostam? O fascista potencial não gosta de alguém aberto pra conversa. Em hipótese alguma? Em hipótese nenhuma. O fascista é inabordável. Então ele não suporta. Você me chamou de fascista? Puta que eu pariu! Sabia que a CLC te apoia? Pô, tá mó chato isso, mano. Nada que permita questionar é bem-vindo pra um fascista. Opa, porra! Não gosta de alguém feliz. Não gosta de alguém? Potencial, ele é hiperfixado em sexo. Nome da integridade da comissão do parlamento. Hiperfixado em sexo. Ele odeia a vida intelectual. Você sente necessidade de lembrar? Primeiro, eu sou muito preguiçoso. E por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? E por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Tem um termo altamente importante, muito importante na filosofia, que é o termo burrice. Quais? 4 para 13 dá 7. A burrice é um tipo de doença mental, tá? O desemprego bela 20%, ou seja, 1 em cada 4 portugueses estão desempregados. Agora, a burrice é uma coisa que em geral não faz sofrer o burro, faz sofrer o outro. Não faz sofrer o burro, faz sofrer o outro. Faz sofrer o outro. Aquele que não tenta entender é porque ele não pode entender. Você confia no Temer para gastar o seu dinheiro? Não. Então por que que você não quer cortar o gasto dele do seu dinheiro? Peraí, porque eu não quero que ele corte meu... Pô, cara, eu achei que você era mito, de maneira, velho. De maneira... Vocês imaginam o que é a impotência de uma pessoa que não pode entender? Por exemplo, se eu quisesse entrar num ônibus, você acha que devia ser gratuito pelo meu direito de ir e vir? Lógico. Quem é que vai pagar o motorista do ônibus? Ele mesmo vai fazer o serviço dele, a gente vai fazer de graça? O quê? Não, lógico que não. E quem que vai pagar ele? Lógico que não. Ele vai tirar o dinheiro dele, cara. De onde? Mano, tá me tirando. De onde que ele vai tirar o dinheiro dele? Eu quero pegar um ônibus de graça. Quem é que vai pagar o motorista? Eu não vou responder essas perguntas, cara. Essas perguntas é muito... Você tá me confundindo um pouquinho, cara. Isso é a burrice. O vento podia ser isso também, mas você não conseguiu ainda tecnologia para estocar vento. E o burro não conversa. Como que é se libertar do esquema? Não vou falar. O não conversa. Por que que você é a favor da ocupação? Cara, a gente vai conversar. Ele não pergunta. Mestre, aproveita que você está com o celular aí, ó. Me põe numa saia justa. Faz uma pergunta que eu não sei responder aí, ó.
ele não lê um livro? Eu não consigo. Eu tô com um livro aí, aquele livro 1964, A Conquista do Estado aí. Eu faz três meses que eu tô com ele, acho que eu tô na página 300. Fico dizendo ao Lula, pensa que é ele que descobriu o Brasil. Se eu existisse na época, teria descoberto mesmo. Prepotente. A lei trabalhista não é do fascismo de Mussolini? Sim, e o Papai Noel foi livre da Páscoa também. Vai estudar um pouco, meu amigo. Em termos políticos, o burro é o canalha. O que eu acho é que não houve no salão. Então, Detinho, mas a gente ia citando números, sabe? Se o cara perguntasse a fonte, a gente não tinha, mas a gente ia citando números. Eu era aplaudido calorosamente pelos franceses. Quando eu perdi de falar, o Jaime Velho falou assim pra mim: ô Lula, não pode ter 25 milhões de crianças na rua, Lula. Porque senão a gente não conseguiria andar na rua, Lula. Aí ele lê aqueles filósofos que estão na moda. Aí ele lê aqueles filósofos que estão na moda. Mas acho que é isso, sabe? É uma coisa muito perigosa.